Pessoal, tudo certinho? Aonde a notícia acontece? Desculpe, Fabiano Cavallari aparece. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade, Nossa Senhora junto e claro, continuando a arrumar aqui a ficha. Também vocês aqui. Sem a participação de todos, a gente não faz nada. Está passando agora pela primeira vez, ainda não tem inscrição, por favor, se inscreva. Critique, elogie, compartilhe e deixe o seu joinha. Críticas e sugestões construtivas também são sempre muito bem-vindas. Bom, com espaço do telefone, porém, deixa eu ver aqui. Olha só, um negro, com todo o respeito e claro, até então, que defendia a campanha de Donald Trump, a presidência dos Estados Unidos, e que devia ser a favor da direita, foi morto por sinal. Informação compartilhada no status do WhatsApp. Cadê aqui? Eu constatei neste domingo, último domingo até então, pelo visto, dia 16 de julho de 2020. Eu não me lembro se à tarde ou à noite. Como se fosse um cartão, né? Aquelas mensagens que o pessoal posta, compartilha no status do WhatsApp. Então, né? Não tem que respeitar? Então, liberdade de expressão, liberdade racial. Então, cadê? Sem julgar ninguém. Aonde que nós vamos parar com tanta coisa, hein, gente? Que Deus o tenha. Aonde a notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. Volto já que tem mais. Acho que na bota. Uou, pouco espaço celular, por sinal.